O ginásio do Ecor Hotel Évora Suites and Spa foi inaugurado a semana passada com a demonstração das várias modalidades que vai propiciar aos utentes. Privilegiar o treino personalizado no ginásio é o que este novo hotel pretende ao abrir este novo espaço de desporto. Nós vamos ter algumas das modalidades que já são comuns, o cycle, as ginásticas tipo step, localizada, e ao mesmo tempo vamos ter outras diferentes, como por exemplo o challenge, que vai ser uma modalidade que é específica para cada utente. O personal trainer vai escolher um desafio especial para cada dia. E vai dar um pouco de apoio. Nós vamos privilegiar aqui o treino personalizado e o treino apoiado nos nossos profissionais. O responsável apelou a que os interessados visitem o Ecor Gym, também pelo facto da prática de exercício poder ser feita num ambiente diferente e com preços competitivos. Vão ter um ambiente diferente, exterior, há muitas aulas que vão ser dadas no exterior, vão ter uma paisagem diferente e também é um espaço mais personalizado, em que vamos ter relativamente poucos sócios em comparação com os outros ginásios. Portanto, vamos querer fazer um ginásio gourmet. Em termos de preços? São extremamente competitivos, abaixo do que é praticado na maior parte dos outros ginásios. Estamos também no arranque e, portanto, queremos dar esse benefício e cativar as pessoas também por aí, porque acho que também não somos alheios às crises e, portanto, é mais uma arma que pensamos que podemos utilizar. Nesta aula inaugural estiveram presentes três atletas alentejanos que têm conseguido projetar o Alentejo a nível nacional e internacional. Filipa Correia, vice-campeã europeia de kickboxing, Miguel Marques e Inês Jambujo, ambos campeões nacionais e regionais de kickboxing. Vou dar aulas em princípio de pushing bag e kickboxing, mas numa vertente diferente do kickboxing tradicional, sim, um kickboxing sem contacto, pessoa a pessoa, é mais, é uma espécie, não é um body combat, porque vai ser uma coisa com técnica, é um kick combat, vá, acho que é o nome que vamos designar a modalidade, vai ser kick combat, vai ter a técnica do kickboxing, mas sem o contacto do kickboxing. Já andava a procurar assim de um desporto mais radical, e um colega meu falou-me do kickboxing, e eu decidi aderir. Desafio a toda a gente que queira experimentar. Mudou muitas coisas, mudou a alimentação, mudou o facto de ter-me deitar mais cedo por vir tarde do treino e ter que no outro dia levantar para ir para a escola, mudou a rotina. Mas com a certeza que também trouxe benefícios. Sim, muitos. Em relação a ter uma vida mais ativa, uma vida mais saudável. A aula começou por uma corrida pelo exterior do hotel para que as pessoas o ficassem a conhecer por fora, tendo passado de seguida para a zona interior do ginásio e por fim subiram até ao cimo do hotel para continuarem a experimentar algumas modalidades deste Ecor Gym, que fica situado a cerca de 4 km da cidade de Évora.